Em entrevista ao BNews TV, Dona Dolores e Soraya Correia revelam que Sara Mariano acabou seu noivado com um rapaz íntegro da igreja após conhecer Ederlan pela internet e ficar apaixonada. Dona Dolores expõe qual pena desejaria que Ederlan sofresse e Soraya Correia diz porque desconfia que motorista de aplicativo tenha ajudado Ederlan a cometer o crime. Como é que Sara conheceu ele? Por internet. Ah, foi pela internet? Ela tava noiva com um homem da igreja, um rapaz, um jovem da igreja. Ela tava noiva. E aí ela tirou a aliança e esse rapaz chorou com essa criança na minha casa. E esse rapaz, ele era tão honesto, você vê como é as coisas. Isso lá em Fortaleza? É, lá em Fortaleza. Certo, ela noiva. É, ele era tão honesto esse rapaz, que ele não entrava dentro de casa quando ela estava sozinha. Um dia ela disse assim, rapaz, entra aqui, eu vou fazer um suco. Ele, não, vou ficar aqui, sua mãe não tá aí. Ficou do lado de fora. Quando eu cheguei, ele tava do lado de fora. Aí a Sara, mãe, eu pelejei pra esse rapaz entrar pra tomar um suco e ele não quis. E tu não trouxe aqui não, levei. Aí eu vi que aquele rapaz era um rapaz de Deus, mas ela não quis. Ela não quis? Não quis. Noiva dele? Noiva dele, tirou a aliança e deixou o rapaz pra lá. Aí conheceu? Aí conheci esse monstro. Pela internet, velho? Pela internet. Mas como foi você? Facebook. Acho que ela viu no Facebook aí. Facebook. Viu ele? Conversando. É. Inacreditável isso. É. Isso ninguém sabia, não, essa história aí, ó, pela internet. Foi, eles se conheceram por internet, Facebook. E aí, com tempos depois, ela pagou a passagem dele, ele foi pro Ceará. Foi ela que pagou? Sim, ela que de pagou. Avião, de meu avião. Irmão. Você quer mais? De avião. É, aí foi pela internet. Aí ela pagou a passagem pra ele ir pra lá? Sim. Pagou a passagem. Olha o poder do convencimento do criminoso aí. Cê sabe? E ela caiu na teia, não foi? Você sabe qual foi a surpresa que ele fez primeiro? Não. Entrar na casa dela mais outro comparsa, roubou 1.500 do marido dela que tava guardando o bichinho. Viu? O bichinho tava guardando pra começar o trabalho dele, um comérciozinho que ele ia botar. Meu Deus do céu. Quando a senhora conheceu ele pessoalmente, qual foi o seu primeiro impacto da senhora como mãe, Dona Dolores? Deus me avisou logo que o monstro estava ali. Porque assim, ele era muito bonito quando ele era mais novo. Lindo, lindo ele, viu? Era muito bonito. Mas aí Deus me falava, aqui dentro. E ele é da onde? Ele é daqui? É? O monstro tá aí. Baiano. Da onde é que ele é? Camaçaria? Não sei. Era... Salvador mesmo. Salvador? É, Salvador mesmo. É ali da... Não, eu vi a casa. Inclusive, pronto. Na casa, a polícia fez a operação lá e retirou um bocado de coisa. Mas o pai dele parece que retirou algumas coisas, é isso? As provas, meu filho. Foi, tirou as provas. Notebook dele, levou. O pai dele também é uma benção, viu? O pai dele é uma benção do diabo, viu? De Deus não é. Mas se a senhora tivesse a oportunidade de estar frente a frente com ele, olhar no olho dele... É como foi a história da boneca. O que é que a senhora ia dizer? Eu ia dizer pra ele assim. Ederlan, como você é capaz. Como você é capaz de fazer uma coisa dessa, você é um canalha. Viu? Porque você quis depositar toda a confiança da gente, quis conquistar, viu? Mas pra você saber que eu sou uma mulher de Deus, Deus nunca me enganou. Lembra, Ederlan, que eu falei pra você que eu tinha ouvido a sua voz como a voz do monstro? Eu falei pra ele. Foi. Viu? E eu diria mais. Uma mulher que lhe sustentava, viu? Que todo o dinheiro que você pegava, mixaria, só dava pra cachaça, outras coisas mais, porque o que você fazia dentro de casa, com a Sara, é coisa de psicopata, coisa de quem usa droga, porque só cachaça não faz a pessoa fazer o que você fazia, não. O que mais que eu falo? Como é que a sua esposa, Ederlan, chegar do evento e você vindo do estúdio pelado, respeitar nem a filha, viu? Foi obrigada a Sara colocar... Abraçar a menina assim e jogar a menina dentro do quarto e você arrasta a Sara? A senhora perdoaria ele algum dia? Isso é estrupo, meu irmão. Você tem que respeitar uma mulher de Deus. Você calou a voz de uma mulher de Deus. Uma missionária do Senhor. Agora eu te perdoo. Porque eu creio que a mão do Senhor está sobre você. E eu vou orar para que o Senhor faça justiça na sua vida. Ainda me chamar de minha sogra, ainda chorar em cima do cadáver. Se tivesse deixado, rapaz, você solto, você ia até pro velório. Você é uma alma cebosa, cara. O erro da minha filha foi ter encontrado esse alma cebosa.
viu? E não ter dado ouvido à voz de Deus. Porque se ela tivesse dado ouvido à voz de Deus, ela estaria aqui conosco. Se a senhora fosse a juíza, qual seria a pena para esse Ederlan, para esse monstro? Para ele, é... Senhora, pena de morte. Pena de morte? Sim. Porque aqui não existe, né? Não tem é porque isso. Não existe. Mas eu dava essa pena de morte. Pena de morte. Que ele não saísse mais da cadeia de jeito nenhum. Esse crime não pode parar só nesse assassino que tá lá atrás. Exatamente. Porque, na minha opinião, tem mais gente. Esse cara não tem condições de fazer isso só. Isso. Ele não tem condições de fazer isso só. Com certeza não. Sabe? De pegar um corpo, carbonizar. E outra, ela estava no carro indo para o... Pra um show. Isso. Mas o rapaz do Uber que dirigia já disse que não tem nada a ver, né? O que dirigia, isso? Eu também eu acho que não, né? Isso o do aí, Uber eu, que dirigia, né? Eu não acredito que ele não tenha nada a ver, porque a pessoa de máscara, porque já acabou esse negócio de pandemia e você andar de máscara. Se você for ver, ele tá de máscara. Ele já deu depoimento, não foi? Deu o depoimento dele. Eu acredito que ele tem que ser mais investigado, sim, porque ele sabe de alguma coisa, sim. Pra ser, onde, né? Ele levou, por que ele levou, entendeu? Eu acredito que ele tem sim, porque a pessoa usa a máscara, né? A gente já acabou. De boné, né? De noite. De boné. Né? Todo caracterizado, de óculos. Se você for olhar bem, né? Ela é estranho, né? Formando... Suspeito. Ele é um suspeito, sim. Ele tem suspeito. Que ser. A polícia afirma que ele é suspeito ou não? O que é que o delegado disse? Suspeito também, né? É suspeito. Pelas características que ele apresentou, né? No vídeo. Porque assim, ele não se apresentou. Ele não se apresentou à delegacia. Não. Vocês sabem como foi que aconteceu dele se apresentar, deles irem buscar ele na casa dele? O que foi? Porque assim, esse carro que ele foi pegar minha irmã não era dele. Era do parece que era cunhado, era vizinho dele, de um pastor, de um senhor. E ele pegou emprestado para ir buscar a Sara, esse carro. Então, tipo preparado. Assim, é uma coisa muito mal contada. E ele viu toda a percussão e ele não procurou a delegacia. Quem procurou a delegacia foi o dono do carro, o senhor. Ah, o dono do carro que emprestou o carro. E denunciou ele. Foi e disse, ó, esse carro aqui é meu e eu emprestei para fulano. Apareceu jogado. Aí que ele apareceu. Entendeu? Aí a polícia foi lá, não sei se vocês viram na reportagem, ao vivo, a polícia foi lá pegar ele na casa dele. Porque até então ele tava vendo toda a percussão de tudo. E na dele. A repercussão, e na dele. Ele lá... Caladinho na dele. Mas ele fez o depoimento. Aí, quando pegaram ele e levaram pra delegacia, fez o depoimento dele lá, né? Então, assim, eu acredito que ele é suspeito, sim. Que ele tem que ser interrogado, sim. Tem muita coisa aí misteriosa nessa história. Não foi só a Derlan. Tem mais gente desenvolvida. Ele pagou essas pessoas, porque essas pessoas, eu acredito que não ia fazer de graça. Porque a minha irmã, pra vocês verem aí que ela tem... não tinha inimizade com as pessoas. Né? Ninguém. E acontecer essa brutalidade com minha irmã?